E rapaziada, beleza? Espero que sim, né? Eu queria pedir ao nosso prefeito de Guarapari, Edson Figueiredo Magalhães, que voltasse com a festa das crianças do município de Guarapari. Festa tradicional, aconteceu vários anos, idealizado pela Dona Morena Espíndola. Acontecia ali no calçadão de Guarapari. Depois veio com São Antônio Gotardo, eu, Dantas, consegui voltar com aquela festa do calçadão de Guarapari. Nós tivemos patrocínio ali, da Samarco, algumas coisas e tudo, consegui com a empresa de sorvete, né, Catito, entre outros empresários de Guarapari, que também ajudou a patrocinar aquela festa. Independente das festas que acontecem em todas as comunidades de Guarapari, eu mesmo idealizei um agora junto com, né, os veteranos do bairro do Mestre Monado, professor Luciano Kubitschek, várias outras lideranças do município de Guarapari fizeram nas suas comunidades. Mas vamos fazer, prefeito, essa festinha novamente. Não é uma festinha, é uma festona. Quer me agradar? Agrade meus filhos. O que é que vocês acham? Vamos voltar com essa festa. Beijo no coração de vocês. Tenham uma semana abençoada. Beijo no coração de todos vocês, principalmente no filho de vocês. Quer me agradar? Agrade meu filho.